Mr. President, as of today, we do still confirm the president. She has been here to confirm that we used earlier this year. Well, look, he is. I mean, he's been taking it since then. He is the guy who runs the country that is Então, mais uma vez, Joe Biden deu bandeira numa reunião. Ele foi perguntando pela imprensa se ele considera Xi Jinping ainda um ditador, porque ele, no princípio desse ano, e muitas das vezes, já tem chamado Xi Jinping de um presidente ditador. A imprensa lhe perguntou se ele ainda acha que Xi Jinping é um ditador, mesmo após eles terem tido uma reunião. E ele diz que sim, ele é. Quer dizer, ele é um ditador. Então, Joe Biden afirma mais uma vez que Xi Jinping é um ditador. E, claro, a reação da plateia não foi muito boa e mesmo o secretário do Estado, dos Estados Unidos da América, o Blinken, ele coçou a cabeça depois de ouvir a resposta do Joe Biden, porque a China é um parceiro importantíssimo, os Estados Unidos da América, principalmente nessa fase do campeonato que eles não têm muita liquidez e estão a precisar de investimento estrangeiro, e a China é, nesse momento, dono do capital, principalmente a nível de títulos de tesouro americano. Então, essa carta de ditador, não ditador, é uma carta que os americanos já têm usado há bastante tempo. Sempre que um governo não se torna vassalo dos Estados Unidos da América, sempre que um presidente, um líder, nega ser vassalo dos americanos, eles chamam ele de ditador. É assim com Saddam Hussein, foi assim com Gaddafi, com Nkrumah, foi assim com Lumumba. Qualquer governante, presidente, líder que nega ser vassalo dos Estados Unidos da América, eles chamam ele de ditador, ou até, vão mais além, alguns casos chamam de terroristas. Basta ver no caso atual do Ibrahim Traoré, do Burkina Faso, General Tiani, no Níger, ou outros líderes africanos que nesse momento estão a fazer golpes de Estado. Segundo os americanos, eles são terroristas e até alguns também chamam de ditadores. Mas não se esperava que Joe Biden chamasse Xi Jinping ditador agora. Não cai muito bem. Principalmente depois de eles terem uma reunião, acertado alguns pontos, e ele logo depois, na imprensa, vem e pergunta ditador. Ele pelo menos deveria dizer de que eles têm apenas o seu sistema de governação, que é deles, e prontos. Mas não, ele teve que chamar primeiro ditador e depois tentar justificar, para dizer que pelo fato de eles terem um sistema de governação diferente do nosso, por isso eles são ditadores. Não. O fato de um país ter um sistema diferente de governação dos americanos não torna ditador. Por exemplo, o Reino Unido tem um sistema de governação diferente dos americanos. Não quer dizer que o Reino Unido tem ditadura. Simplesmente tem um sistema de governação diferente dos americanos. Angola tem um sistema de governação diferente dos americanos. Não necessariamente uma ditadura. E assim também com vários países no mundo inteiro. Então, essa carta de chamar de ditador dos americanos é uma carta antiga que você já tem que estar desperto. Sempre que eles chamarem um presidente, um governo ditador, é porque esse governo, esse líder, não está a receber as ordens para ser vassalo dos americanos. E eu quero ouvir a tua opinião. Já vou te deixar agora assistir o vídeo completo do Joe Biden a dizer que Xi Jinping é ditador, né? Mas eu quero ouvir a tua opinião. O que você acha de Xi Jinping? É um ditador ou não? Comenta aqui embaixo o teu ponto de vista. E partilha esse vídeo nas redes sociais. Partilha esse vídeo no teu WhatsApp, no teu Facebook. Para pessoas terem conhecido que Joe Biden chamou o Xi Jinping de ditador. E claro, se inscreva no meu canal do YouTube. O link está na minha bio. E também no nosso curso Conferência de Berlim. Sem mais longas, bora pro vídeo. Mr. President, after today, would you still refer to President Xi as a dictator? This is a term that you used earlier this year. Well, look, he is. I mean, he's a dictator in the sense that he is a guy who runs a country that is a communist country that is based on a form of government totally different than ours. Se você quiser saber por que o continente africano se encontra da maneira que está até os dias de hoje, você precisa se inscrever na nossa primeira turma do curso Conferência de Berlim. Então, o curso Conferência de Berlim fala da cimeira que aconteceu em Berlim, na Alemanha, em 1874, onde os europeus decidiram dividir o continente africano, e isso tem nos afetado até os dias de hoje. Nesse curso, que é um curso completo, falaremos sobre as colônias do Reino Unido,
da França, da Alemanha e também as colônias de Portugal. Você vai aprender de maneira aprofundada por que os portugueses queriam ligar Portugal e Angola, o que aconteceu na Etiópia, o que aconteceu na Nigéria e um pouquinho sobre o Congo belga. Se inscreva na primeira turma Conferência de Berlim, o pré-lançamento vai já acontecer no dia 25 de novembro. Entre em contato conosco com suporte do WhatsApp a partir desse número que está aqui embaixo.